Gênesis, capítulo 36. E estas são as gerações de Esaú, o qual é Edom. Esaú tomou suas mulheres das filhas de Canaã, a Ada, filha de Elon Eteu, e a Olibama, filha de Aná, filha de Zibeão os Eveus, e a Basimate, filha de Ismael, irmã de Nebaiote. E Ada deu à luz de Esaú a Elifaz, e Basimate deu à luz a Reuel. E Olibama deu à luz a Jeús, e a Jalão, e a Corá. Estes são os filhos de Esaú, que lhe nasceram na terra de Canaã. E Esaú tomou suas mulheres, e seus filhos, e suas filhas, e todas as pessoas de sua casa, e seus gados, e todos os seus animais, e todos os seus pertences que havia adquirido na terra de Canaã, e foi-se a outra terra de diante de Jacó seu irmão. Porque a riqueza deles era grande, e não podiam habitar juntos, nem a terra de sua peregrinação os podia sustentar por causa de seus gados. E Esaú habitou no monte de Seir. Esaú é Edom. Estas são as linhagens de Esaú, pai de Edom, no monte de Seir. Estes são os nomes dos filhos de Esaú: Elifaz, filho de Ada, mulher de Esaú; Reuel, filho de Basimate, mulher de Esaú. E os filhos de Elifaz foram Temã, Omar, Zefo, Gatã e Quenaz. E Timna foi concubina de Elifaz, filho de Esaú, a qual lhe deu à luz a Amaleque. Estes são os filhos de Ada, mulher de Esaú. E os filhos de Reuel foram Naate, Zerá, Samá e Mizá. Estes são os filhos de Basimate, mulher de Esaú. Estes foram os filhos de Olibama, mulher de Esaú, filha de Aná, que foi filha de Zibeão. Ela deu à luz de Esaú a Jeús, Jalão e Corá. Estes são os duques dos filhos de Esaú. Filhos de Elifaz, primogênito de Esaú: o duque Temã, o duque Omar, o duque Zefo, o duque Quenaz, o duque Corá, o duque Gatã e o duque Amaleque. Estes são os duques de Elifaz na terra de Edom. Estes foram os filhos de Ada. E estes são os filhos de Reuel, filho de Esaú: o duque Naate, o duque Zerá, o duque Samá e o duque Mizá. Estes são os duques da linha de Reuel na terra de Edom. Estes filhos vêm de Basimate, mulher de Esaú. E estes são os filhos de Olibama, mulher de Esaú: o duque Jeús, o duque Jalão e o duque Corá. Estes foram os duques que saíram de Olibama, mulher de Esaú, filha de Aná. Estes, pois, são os filhos de Esaú, e seus duques: ele é Edom. E estes são os filhos de Seir-Oreu, moradores daquela terra: Lotã, Sobal, Zibeão, Aná, Dizon, Ezer e Dizã. Estes são os duques dos Oreus, filhos de Seir na terra de Edom. Os filhos de Lotã foram Hor e Emã, e Timna foi irmã de Lotã. E os filhos de Sobal foram Alvã, Manaate, Ebal, Cefo e Onã. E os filhos de Zibeão foram Aiá e Aná. Este Aná é o que descobriu as fontes termais no deserto, quando apacentava os asnos de Zibeão seu pai. Os filhos de Aná foram Dizon e Olibama, filha de Aná. E estes foram os filhos de Dizon: Endã, Isbã, Itrã e Querã. E estes foram os filhos de Ezer: Bilã, Zaavã e Acã. Estes foram os filhos de Dizã: Uz e Arã. E estes foram os duques dos Oreus: o duque Lotã, o duque Sobal, o duque Zibeão, o duque Aná, o duque Dizon, o duque Ezer, o duque Dizã. Estes foram os duques dos Oreus, por seus ducados na terra de Seir. E os reis que reinaram na terra de Edom, antes que reinasse rei sobre os filhos de Israel, foram estes: Belá, filho de Beor, reinou em Edom, e o nome de sua cidade foi Dinabá. E morreu Belá, e reinou em seu lugar Jobabe, filho de Zerá, de Bozra. E morreu Jobabe, e em seu lugar reinou Uzão, da terra de Temã. E morreu Uzão, e reinou em seu lugar Hadade, filho de Bedade, o que feriu a Midian no campo de Moabe, e o nome de sua cidade foi Avite. E morreu Hadade, e em seu lugar reinou Samlá, de Masreca. E morreu Samlá, e reinou em seu lugar Saul, de Reubote do rio. E morreu Saul, e em seu lugar reinou Baal-Anã, filho de Aquibor. E morreu Baal-Anã, filho de Aquibor, e reinou Adar em seu lugar, e o nome de sua cidade foi Paú, e o nome de sua mulher Metabel, filha de Matrede, filha de Mesaabe. Estes, pois, são os nomes dos duques de Esaú por suas linhagens, por seus lugares, e seus nomes: o duque Timna, o duque Alva, o duque Getete, o duque Olibama, o duque Elá, o duque Pinom,
o duque Kenaz, o duque Temã, o duque Mibzar, o duque Magdiel, e o duque Irão. Estes foram os duques de Edom por suas habitações na terra de sua possessão. Edom é o mesmo Esaú, pai dos Edomitas.